Minhas amigas, meus amigos, uma excelente notícia. 37 mil doses de vacina aplicadas no último sábado no programa Imuniza Juiz de Fora. A população respondeu e nós estamos restabelecendo a confiança das pessoas nesse procedimento tão importante para a saúde individual e para a saúde coletiva, que é a vacinação. Então, nós vamos proximamente ter outras campanhas, mas nesse momento eu quero agradecer a todos os trabalhadores e trabalhadoras da saúde, especialmente da atenção primária, que mantiveram os postos abertos no sábado. A princípio, imaginava-se que ia ser até às 16 horas, mas foi tanta gente que apareceu que muitos postos funcionaram até às 19 horas. Então, muito obrigado, pessoal da prefeitura. E parabéns, população de Juiz de Fora, tão civilizada, tão inteligente, buscando os serviços de vacinação.